Amado Espírito Santo, vem depressa. Tu conheces meu interior, o quanto ele necessita da nova criação. E só tu podes fazer isso. Paira sobre o meu interior e dá-me a graça da tua luz e do teu amor. Vamos pedir ainda ao Espírito Santo que abra profundamente os ouvidos do nosso coração para acolhermos a palavra de nosso Senhor Jesus Cristo, Deus humanado, que nos é trazida pelo evangelista São João, capítulo 20, dos versos 19 a 23. Ao anoitecer daquele dia, o primeiro da semana, estava fechadas, por medo dos judeus, as portas do lugar onde os discípulos se encontravam. Jesus entrou e, pondo-se no meio deles, disse: a paz esteja convosco. Depois dessas palavras, mostrou-lhes as mãos e o lado. Então, os discípulos se alegraram por verem o Senhor. Novamente, Jesus disse: a paz esteja convosco. Como o Pai me enviou, também eu vos envio. E depois de ter dito isso, soprou sobre eles e disse: recebei o Espírito Santo. A quem perdoardes os pecados, eles lhe serão perdoados. A quem não os perdoardes, eles lhe serão retidos. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Deste texto, tomemos duas situações, duas realidades. A primeira, ao anoitecer. E depois, estavam com as portas fechadas por medo dos judeus. Quantas vezes estamos assim, num sentido de entardecer, como se a esperança, a alegria, está se esvaindo? Quantas portas são fechadas dentro de nós por medos, por inseguranças, por tantas coisas. E é neste ambiente interior que Jesus Cristo quer fazer-se presente neste momento. Ele não precisou abrir as portas. Ele entrou sem abrir as portas. Porque tantas vezes, se dependesse de nós abrirmos as portas, elas não seriam abertas. Por pouca força que temos, e talvez até não querermos abri-las. E Jesus entrou naquele ambiente e disse: a paz esteja convosco. E nós desejamos, Senhor, por esta palavra deste Evangelho, que tu digas em nossas portas fechadas, em nossos entardecer, que tu digas: a paz esteja convosco. Certamente ficaram surpresos e não entendiam o que estava acontecendo. Por isso, Jesus lhes mostrou as chagas. Veja que em Jesus não estava mais toda a flagelação, a coração de espinhos, suas feridas, a terra que lhe grudava nas feridas e tantas coisas, as cusparadas,
Nada disso mais estava no corpo de Jesus. Somente as chagas das mãos, dos pés e do lado. Porque estas chagas são a linguagem da salvação. A sujeira, a flagelação, as feridas e tudo mais que estava no corpo de Jesus era de nossa parte. Por isso já não estava mais em seu corpo, porque estava ressuscitado. Mas as suas chagas, a salvação que nos trouxe, jamais se apagou de Jesus, Deus humanado. E quando viram estas chagas, estas marcas, o reconheceram e se encheram de alegria. Jesus, concede-nos a graça de te reconhecer cada dia mais e também ficarmos cheios desta alegria e da tua paz. E neste texto também, Jesus dá um sopro. Que força tinha esse sopro? E disse: recebei o Espírito Santo. O primeiro batismo foi este: recebei o Espírito Santo. Que nós também possamos, Senhor, escutar este recebei o Espírito Santo, porque não temos sido fiéis, não temos tentado escutar a voz do teu Espírito Santo. E ajuda-nos a perdoar os que nos feriram. Ajuda-nos a pedir perdão para aqueles que nós ferimos, para que não levemos nenhum sinal de culpa, de agressão para a eternidade. Muito obrigada, Senhor, por tua palavra, por tuas chagas redentoras, por tua infinita paz que é derramada sobre nós e pelo sopro do Espírito Santo. Amém.